Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, shalom. Shalom! Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunimos-nos aqui para celebrarmos a primeira missa novena em honra a São Pedro, nosso padroeiro. Muitas vezes, desde o ano passado até agora, até este ano, nós tropeçamos várias vezes, caímos, mas também nos levantamos graças a Deus. É o momento em que cada um de nós precisa assumir as suas quedas, as suas misérias e dizer: Senhor, por intercessão de São Pedro, nosso padroeiro, eu quero pedir perdão, eu quero recomeçar, eu quero entrar num novo ano, sendo um homem novo, uma mulher nova. Suplicando o perdão de Deus, cantemos. Piedade de nós, Senhor, piedade.
Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Fazei, ó Deus, que os acontecimentos deste mundo decorram na paz que desejais e vossa Igreja vos possa servir alegre e tranquila. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Leitura da primeira carta de São Paulo. Caríssimos, o fim de todas as coisas está próximo. Vivei com inteligência e vigiai. Dados à oração, sobretudo, cultivai o amor mútuo com todo o ardor, porque o amor cobre uma multidão de pecados. Sede hospitaleiros uns aos outros, sem reclamações, como bons administradores da multiforme graça de Deus. Cada um coloque à disposição dos outros o dom que recebeu. Se alguém tem o dom de falar, proceda com as palavras de Deus. Se alguém tem o dom do serviço, exerça-o como a capacidade proporcionada por Deus, a fim de que em todas as coisas Deus seja glorificado em virtude de Jesus Cristo, a quem pertencem a glória e o poder, pelos séculos dos séculos. Amém. Caríssimos, não estranheis o fogo da provação que alastra entre vós, como se alguma coisa de estranho vos estivesse acontecendo. Alegrai-vos por participar dos sofrimentos de Cristo, para que possais também exultar de alegria na revelação da sua glória. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. A resposta do Salmo: o Senhor vem julgar nossa terra. Todos? O Senhor vem julgar nossa terra. Publicai entre as nações, reina o Senhor. Ele afirmou o universo inabalável, e os povos ele julga com justiça. Todos? O Senhor vem julgar nossa terra. O céu se rejubile e exalte a terra. Aplauda o mar com que vive em suas águas. Os campos com seus frutos rejubilem e exultem as florestas e as matas. Todos, o Senhor vem julgar nossa terra. Na presença do Senhor, pois Ele vem. Porque vem para julgar a terra inteira. Governará o mundo todo com justiça e os povos julgará com lealdade. O Senhor vem julgar nossa terra. De pé, aclamemos o Santo Evangelho. Esteja convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Tendo sido proclamado pela multidão, Jesus entrou no templo em Jerusalém e observou tudo. Mas como já era tarde, saiu para Betânia com os doze. No dia seguinte, quando saíam de Betânia, Jesus teve fome. De longe ele viu uma figueira coberta de folhas
e foi até lá ver se encontrava algum fruto. Quando chegou perto, encontrou somente folhas, pois não era tempo de figos. Então Jesus disse à figueira, que ninguém mais coma de teus frutos. E os discípulos escutaram o que ele disse. Chegaram a Jerusalém, Jesus entrou no templo e começou a expulsar os que vendiam e os que compravam no templo. Derrubou as mesas dos cambistas e as cadeiras dos vendedores de pombas. Ele não deixava ninguém carregar nada através do templo. E ensinava o povo, dizendo, não está escrito, minha casa será chamada casa de oração para todos os povos? No entanto, vós fizestes dela uma toca de ladrões. Os sumos sacerdotes, os mestres da lei, ouviram isso e começaram a procurar uma maneira de o matar. Mas tinham medo de Jesus, porque a multidão estava maravilhada com os ensinamentos dele. Ao entardecer, Jesus e os discípulos saíram da cidade. Na manhã seguinte, quando passavam, Jesus e os discípulos viram que a figueira tinha secado até a raiz. Pedro lembrou-se e disse a Jesus, olha, mestre, a figueira que amaldiçoaste secou. Jesus lhe disse, tende fé em Deus. Em verdade vos digo, se alguém disser a esta montanha, levanta-te e ateira-te no mar, e não duvidar no seu coração, mas acreditar que isso vai acontecer, assim acontecerá. Por isso vos digo, tudo o que pedirdes na oração, acreditai que já o recebestes, e assim será. Quando estiverdes rezando, perdoai tudo o que tiverdes contra alguém, para que vosso Pai que está nos céus também perdoe os vossos pecados. Palavra da salvação. Querido Luiz, querida Cristina, a paróquia de São Pedro agradece pela hospedagem, pela acolhida e de modo muito especial porque a vossa casa se converte neste exato momento na igreja, no templo vivo, onde nós adoramos a Deus em espírito e em verdade e homenageamos o nosso padroeiro, que não sendo Deus, se junta ao coro dos anjos, dos serafins, dos querubins, daquelas almas que combateram um bom combate, na linguagem de São Pedro, de São Paulo, melhor dito, terminaram a sua carreira, guardaram a fé e hoje recebem a coroa da imortalidade. Recebem a coroa da imortalidade por quê? Porque viveram com inteligência e vigiaram, foram dados à oração, sobretudo cultivaram o amor mútuo com todo o ardor, porque o amor cobre a multidão dos pecados. É São Pedro, na primeira carta, que escreve, no capítulo 4, versículo 7 até o versículo 13. Como bons administradores da multiforme graça de Deus, cada um coloque à disposição dos outros o dom que recebeu. Ou seja, é a partilha, a solidariedade, a comunhão dos dons, aquilo que, de facto, nós já sabemos e que muitas vezes passamos por cima ou colocamos as coisas de parte e fazemos ouvidos de mercador. Se alguém tem um dom de falar, proceda como quem tem palavras de Deus. Por outras palavras, esse discurso se encaixa com aquele texto que Paulo escreve aos Coríntios. Quando nós meditamos no dia do Pentecostes, os dons, os carismas, os ministérios, mas o Espírito Santo que os dá é o mesmo e tudo deve ser colocado ao serviço da comunidade. Se alguém tem o dom de serviço, exerça-o com capacidade proporcionada por Deus, a fim de que em todas as coisas Deus seja glorificado. Caríssimos, não estranheis o fogo da provação que se alastra entre vós. Jesus, Paulo, Pedro está nos chamando a atenção para que nós não nos preocupemos diante da provação, diante da perseguição, diante da calúnia, diante das fofocas,
Diante das enfermidades, diante das doenças, nós não podemos. Ainda que recebamos, vamos assim dizer, punhalações no texto, no, na linguagem, mas mesmo que nos apunhalem pelas costas, nós não podemos nos entregar. Aqui no versículo 12, Pedro diz: caríssimos, não estranheis, não vos preocupeis, não vos alarmeis diante das provações. Alegrai-vos por participar dos sofrimentos de Cristo, para fazer eco às palavras de Jesus. Felizes sois vós quando vos perseguirem, quando mentindo disserem todo tipo de mal contra vós. Alegrai-vos e exultais, porque será grande os céus a vossa recompensa. Estamos fazendo eco ao que Jesus diz no texto segundo Mateus, capítulo 5, quando Jesus fala das bem-aventuranças. Aliás, quando todos falarem bem de vós, ficai com uma pulga na orelha, porque se ao Jesus, que é Jesus, perseguiram, caluniaram, mataram, quanto mais vós, quanto mais nós. Então, precisamos estar cautelosos, precisamos de facto não nos contentarmos quando todos nos elogiam, quando todos falam bem de nós. É natural que dentre aqueles que podem e devem ouvir a palavra de Deus, alguns, dizia o evangelista Marcos, capítulo 11, versículos 11 até o versículo 26, são como que figueiras, que Jesus vai ao encontro dessa figueira esperando que encontre frutos. Nós que estamos na igreja, muitas das vezes nos comportamos como esta figueira. Nós, a começar por mim. Deus espera de nós frutos. Jesus espera de nós frutos de boas obras. Eu que sou padre. E lembremos-nos de que Jesus vai ao encontro desta figueira. E é engraçado ver que se faz uma ressalva. Não era tempo de figos. Ou seja, não era tempo de figos. Por que Jesus foi até aquela figueira? Claro que não haveria de encontrar nenhum figo, porque não era tempo da safra. Naturalmente, não haveria. Mas, lembremos de que isso é uma figura. É uma linguagem que Jesus usa para dizer que para nós, cristãos católicos, todo tempo é tempo para dar frutos. Não há hora para dar frutos. Não há hora para fazer o bem. Para fazer o mal, é natural. Para falar mal de alguém, é natural. E nós o fazemos muitíssimo bem, com todas as letras. Mas na hora de fazer o bem, dificilmente. Chegamos na igreja, somos os primeiros. E cantamos louvores. Eu sou, eu sou, eu sou. Meu padre. Mas na hora cá, na hora de fazer o bem, na hora de amar, na hora de perdoar, na hora de acolher, na hora de compreender, eu deixo a desejar, porque nessa altura os frutos em mim não existem. E Jesus, e melhor dito, São Pedro, dizia muitíssimo bem: caríssimo, o fim de todas as coisas está próximo. Nós não sabemos quando é que chegará o nosso fim. Verdade é que somos consagrados para produzir frutos. Jesus saía de Betânia e vai para Jerusalém. Betânia é numa cidade e vai para outra cidade, vai para o templo. E chega no templo, feliz ou infelizmente, encontra um comércio terrível. Encontra pessoas fazendo negócios, fazendo câmbio de dinheiro, pombas, porcos, bois, enfim, tantas coisas. A casa de oração se converteu numa casa de negócios. Lembremos-nos de que esse texto nos remete a Isaías 53, quando o profeta Isaías fazia um discurso de censura àqueles homens que, na verdade, consideravam o templo de Jerusalém como o lugar onde se fazia essas coisas todas.
Só que esse templo, meus irmãos e minhas irmãs, já não é. Ontem era o templo de Jerusalém, dizia a respeito. E hoje esse templo, meus irmãos e minhas irmãs, pode ser a nossa igreja. Quando nós visamos somente os interesses financeiros. São os nossos, o nosso salão. Salão grande, salão pequeno. Quando nós só visamos os interesses. São as nossas procissões, as nossas peregrinações, as nossas festas. Quando nós só visamos os interesses financeiros. Engraçado é que não é só aqui em Cabeçuda. E em vários lugares. Lá na minha terra não existe muito essa coisa de festa, assim, de gastar dinheiro e tal. Não existe muito isso. Mas em São Paulo, quando eu cheguei em São Paulo, o primeiro impacto que eu tive é que me perguntaram quando é que o padre foi rezar missa lá naquela comunidade. Sim, fui. E o balancete, como é que foi? Prestação de contas. Porque lá na missa, a última missa da festa, já se faz um pré-balancete de contas, balanço de contas. E quanto é que foi? Rendeu quanto a festa? Parece-me que as festas nossas religiosas se medem pelo valor que se dá. Mas esta não é a intenção de homenagearmos, de fazermos a nossa festa do nosso padroeiro. A intenção é de colocar a espiritualidade deste santo e viver essa espiritualidade. Fazer com que a comunidade aproveite o máximo daquilo que é o depósito da fé vivida por aquele homem que para nós, para o que há nos de São Pedro Apóstolo em Cabeçuda, é este homem São Pedro, não essa imagem que está aqui, mas São Pedro que está lá no céu, porque nós não adoramos as imagens. Esta imagem nos remete àquele que está lá em cima. Então, precisamos exatamente, nada é por acaso, tudo é providência. Ao iniciarmos as nossas novenas, o texto para nós é exatamente este. Que nós não façamos das nossas festas religiosas ocasião para fazer os nossos negócios. Que nós não consideremos essa novena, não meçamos essa missa novena pelo retorno financeiro, mas pela participação nossa nessa celebração eucarística. Pela intensidade com que nós vivemos os princípios religiosos. É verdade que o financeiro pesa também, mas não é o mais importante. O mais importante é a presença de vocês, movimento de irmãos, é cheio. Claro, faltam alguns porque estão trabalhando e tal, mas vocês estão aqui para dizer, nós somos paroquianos de São Pedro Apóstolo e por isso vamos, é cheio, iniciar essa missa novena. Não só porque vocês animam as procissões, mas porque vocês são paroquianos. Isso é o que mais importa. Agora o resto virá por acréscimo. Aliás, diz Jesus no texto segundo Mateus. Buscai em primeiro lugar o reino dos céus e a sua justiça, e o resto vos será dado por acréscimo. Um outro aspecto que Jesus salienta nesse texto, neste evangelho, é que quando Jesus deparou-se com aquela figueira sem frutos, Jesus diz, jamais alguém coma do seu fruto. É como se fosse uma maldição. Eles foram e voltaram. Quando iam de regresso, aqueles homens, Pedro olhou para a figueira e todos olharam para a figueira, ela tinha secado. E eles fazem uma pergunta a Jesus quando chegam a casa. Olha, mestre, a figueira que amaldiçoaste secou. E Jesus disse, pois é, tende fé em Deus. Em verdade, eu vos digo, tudo o que pedirdes ao Pai, Ele vos concederá. É a fé. Tudo o que nós quisermos que Deus nos dê, Ele pode dá-lo, desde que nós o peçamos sem murmuração, sem dúvida, sem desconfiança. Por isso vos digo, tudo o que pedirdes na oração, acreditai que já o recebestes, e assim será quando estiverdes rezando. Uma outra coisa que Jesus salienta aqui, na primeira leitura já apareceu a palavra perdão, perdoai-vos uns aos outros no amor, e Jesus diz aqui de novo,
quando rezardes, perdoai os vossos irmãos tudo o que tiverdes contra alguém, para que vosso Pai que está nos céus também vos perdoe os vossos pecados. Todas as vezes que a gente celebra a missa, a gente no começo da missa pede perdão, faz o ato de contrição, nos dirigimos a Deus, que Ele nos perdoe. Senhor, eis aqui o teu povo que vem pedir perdão. Senhor, tenha piedade de mim porque sou pecador. Senhor, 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 mas como é que Deus vai perdoar a mim se eu não perdoo? A, B, C, D, E, F, G, H. Como é que Deus vai perdoar os meus pecados se eu estou de mal com A, B, C, D, A? Meus irmãos e minhas irmãs, não é o Padre Bato que está falando. É Jesus que está falando para nós. E Jesus não está falando só para vocês. Jesus está falando também para mim. Então, é inconcebível. É irreconciliável. Não dá para entender um cristão que não perdoa o seu irmão. Não conseguimos entender, Deus não consegue perceber como é que você, Padre Banto, pede que Deus lhe perdoe os seus pecados quando você guarda rancor, quando você guarda raiva, quando você guarda mágoa, quando você guarda ressentimento por A, B, C, D, E, F, G. Como você vai dizer que sou católico? Como você vai dizer que sou padre se você está de mal com A, B, C, D? A gente precisa parar um pouquinho, pensar um pouquinho. Mas será que eu sou mesmo padre? Mas será que eu sou mesmo católico? De verdade? Se Jesus está me exigindo aqui, se estiverdes rezando, perdoai tudo o que tiverdes contra alguém, para que vosso Pai que está nos céus também perdoe os vossos pecados. Então isso é um chamado de atenção e que talvez não seja necessário eu falar, porque todo mundo ouviu e sabe, tem uma Bíblia na sua casa e pode ler tranquilamente. Então dispensa comentário. Que cada um de nós, ao chegar à sua casa, pegue nesse texto do Evangelho, Marcos 11, 11, 26, leia e releia e faça um exame de consciência. Será que o que Jesus está me exigindo é tão difícil, tão duro, tão impossível de eu viver? Que você, quando chegar na sua casa, responda essa pergunta. Porque Jesus pede que você faça isso, para que o seu Pai e o meu Pai, o nosso Pai todos, nos perdoe também os nossos muitos pecados. Não faça do seu coração, não faça da sua mente, não faça da sua casa, não faça do seu lar, não faça do seu esposo, da sua esposa, dos seus filhos e dos seus pais um convívio de ladrões. Precisamos honrar a nossa casa, a nossa família, o nosso lar, porque é aí onde nós devemos adorar a Deus em espírito e em verdade. Somos frágeis, mas a misericórdia de Deus nos envolve. A fortaleza de Deus nos quer realmente levantar do poço, do fundo do poço. Por isso, a cada uma das intenções colocando-nos de pé, respondamos: vinde em nosso auxílio, Senhor. Senhor, vós que nos deste este dia, dai-nos também a graça de viver a vida nova, rezemos. Senhor, vós que tudo criaste com o vosso poder, ajudai-nos a respeitar a obra de vossas mãos, pedimos. Vós que nos enriqueceis com muitos dons, ajudai-nos a pô-los a serviço do vosso reino, vós pedimos. Vinde em nosso auxílio, Senhor.
Vós que amaste até a doação da vida, olhai para as lágrimas dos pobres e oprimidos vós pedimos. Vinde em nosso auxílio, Senhor. Vós que habitais em todos os lugares, ajudai-nos a valorizar os ambientes públicos e comunitários, vós pedimos. Vinde em nosso auxílio, Senhor. Diante de vós, Pai de infinita bondade, confiamos as nossas preces por Cristo nosso Senhor. Irmãs e irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Por Deus, nosso sacrifício, para a glória do Senhor, para o nosso bem, toda santa igreja. Ó Deus, que nos dás o que oferecemos e aceitais nossa oferta como um gesto de amor, fazei que os vossos dons, nossa única riqueza, frutifiquem para nós em prêmio eterno, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar e cantar-vos um hino de louvor e glória, Senhor Pai da infinita bondade, pela palavra do Evangelho do vosso Filho Jesus, reunistes uma só igreja de todos os povos, línguas e nações, vivificada pela força do vosso Espírito, não deixais, por meio dela, de congregar na unidade todos os seres humanos. Assim, manifestando a aliança do vosso amor, a Igreja transmite constantemente a alegre esperança do vosso reino e brilha como sinal de vossa fidelidade, que prometestes para sempre em Jesus Cristo, Senhor nosso. Por essa razão, com todas as virtudes do céu, nós vos celebramos na terra, cantando a uma só voz. Céus e terras passarão, mas a palavra passará. Céus
Na verdade, vós sois santo e digno de louvor ao Deus que amais os seres humanos e sempre os assistis no caminho da vida. Na verdade, é bendito o vosso Filho presente no meio de nós quando nos reunimos por seu amor. Como outrora aos discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte o pão para nós. Nós vos suplicamos, Pai de bondade, que envieis o vosso Espírito Santo para santificar estes dons de pão e do vinho, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Na véspera da sua paixão, durante a última ceia, ele pegou o pão, deu graças e partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando, pois, o Pai Santo, a memória de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela paixão e morte de cruz fizestes entrar na glória da ressurreição e colocastes à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor até que ele venha e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da bênção. Olhai com bondade para a oferta da vossa igreja. Nela vos apresentamos o sacrifício pascal de Cristo que vos foi entregue e concedei que, pela força do Espírito do vosso amor, sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Louvai, Senhor, à luz do Evangelho, a vossa igreja de cabeçuda. Fortalecei o vínculo de unidade entre os fiéis, leigos e os pastores do vosso povo, em comunhão com o nosso Papa Francisco e o nosso Bispo João Francisco, e os bispos do mundo inteiro, para que o vosso povo, neste mundo dilacerado por discórdias, brilhe como sinal profético de unidade e de paz. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na paz de Cristo, de modo especial. Rezemos por Antônio Firmino Duarte. E de todos os falecidos, cuja fé só vós conhecestes, acolhei-os na luz da vossa face e concedei-lhes, no dia da ressurreição, a plenitude da vida. Concedei-nos ainda, no fim da nossa peregrinação terrestre, chegarmos todos à morada eterna, onde viveremos para sempre convosco, e em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, e todos os santos vos louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos: Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdemos a Deus que foi. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Irmãos e irmãs, livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres de todos os pecados e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vós que é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a videira e vós sois os ramos. Todo ramo que não estiver enxertado em mim não dará fruto. Será cortado e queimado, jogado no fogo. Disse Jesus, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Peace.
tendo recebido o pão que nos salva, nós vos pedimos, ó Deus, que este sacramento, alimentando-nos na terra, nos faça participar da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Aqueles que têm os divinos na mão, na página 4, nós vamos iniciar a nossa primeira ejaculatória. Ó glorioso São Pedro, rocha firme do Senhor, dai-me a graça da firmeza na fé em Jesus Cristo, nosso Senhor. Ó glorioso São Pedro, que ardeis de amor pelo Senhor, ó glorioso São Pedro, de coração a vós clamo. Ó São Pedro, intercedei pelas nossas famílias. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ladainha de São Pedro, Trindade Santa, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. Glorioso São Pedro, rogai por nós. São Pedro, príncipe dos apóstolos, rogai por nós. São Pedro, pescador de homens para Cristo, rogai por nós. São Pedro, fundador da igreja, rogai por nós. São Pedro, crucificado pela fé, rogai por nós. São Pedro, rei do catolicismo, rogai por nós. São Pedro, apóstolo dos judeus, rogai por nós. São Pedro, protetor da igreja, rogai por nós. São Pedro, salvo dos inimigos da igreja, rogai por nós. São Pedro, admiração dos povos, rogai por nós. São Pedro, protetor das viúvas, rogai por nós. São Pedro, protetor dos viúvos, rogai por nós. São Pedro, escolhido do Eterno, rogai por nós. São Pedro, coração coroado pela Santíssima Virgem, rogai por nós. São Pedro, brilhantíssimo do clero, rogai por nós. São Pedro, pedra fundamental da igreja, rogai por nós. São Pedro, admiração dos anjos, rogai por nós. São Pedro, chaveiro e glória do céu, rogai por nós. São Pedro, coluna dos mártires, rogai por nós. São Pedro, Cristo visível da igreja, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirás o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirás o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirás o pecado do mundo, tende piedade de nós. Oremos todos juntos. Ó glorioso São Pedro, príncipe dos apóstolos, a quem o Senhor Jesus escolheu para ser o fundamento da igreja, e que pegou as chaves do reino dos céus, construindo a sobra de pessoal aos fiéis. Queremos ser sempre vossos súbditos e filhos, confiantes na palavra do Senhor, que vos concedeu o encargo de confirmar mais os irmãos na fé. Nos conceda a graça de, diante da adversidade das opiniões dos homens, saber professar com firmeza a nossa fé em Cristo, Filho de Deus, e permanecer naquele que pegou o nosso amor de Jesus, que por três vezes os proclamastes após a ressurreição, fazei que sejamos fiéis aos ensinamentos do Evangelho, a fim de permanecermos unidos no rebanho do Senhor, sob a vossa guarda e no amor ao Santo Padre, vosso legítimo sucessor, a fim de que após o tempo desta vida, possamos nos unir para sempre a Igreja triunfante no céu. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A intercessão de São Pedro, nosso padroeiro. Deus Pai, Deus Deus nos abençoe. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. A todos desejo uma boa noite, uma boa diversão.
bom início das nossas novenas. E mais uma vez, obrigado a Luiz e a Cristina pela acolhida. E obrigado a você que veio. Uma maravilhosa salva de palmas. Shalom! Shalom! Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Eucaristia, meu Deus e Senhor.